Jogos em mídia digital é na Nova Era Games. Use o cupom CENTRAL para poder ganhar seu desconto. Link na descrição. Rage 2 é o novo jogo da Bethesda que lançou hoje, e pelos trailers de gameplay que a gente via antes do lançamento, a gente percebia que o game tinha um bom potencial. Só que agora, com o game em mãos, a gente pode mesmo ver se o game é tudo isso mesmo. Bom, a gente da Central já recebeu o jogo e a gente já tá jogando, o Lion vai zerar e vai fazer a análise nos próximos dias pra vocês. E hoje eu vou fazer algumas perguntas pra ele dizer qual que é o sentimento dele, as primeiras impressões, e a gente vai debatendo sobre isso. Beleza, Lion? Beleza, cara. Eu já tô aqui com o Rage 2 em mão, tô jogando no PC. Já tive algumas poucas horas de experiência, e é por isso, galera, que essa daqui vai ser um vídeo falando das impressões iniciais, do que eu tô achando agora no começo do Rage, o que a gente pode esperar do Rage, lembrando que a nossa análise completa, com a nossa opinião, dizendo se vale ou não a pena comprar Rage 2, vai sair nos próximos dias. Então fica de olho aqui no quadro O Veredito, que é o nosso quadro de análises, e não se esquece de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde os nossos próximos uploads, inclusive a nossa análise completa de Rage 2, beleza? Bora então, né, Lion? Primeiras impressões, cara. Você pisou no mundo de Rage 2 e qual foi o seu sentimento? Cara, foi um sentimento de que eu tava entrando no mundo do Mad Max com cocaína e maconha, porque, mano, é muito louco, velho. A proposta dele é justamente ser rápido, violento, brutal, divertido. E a gente vê isso no DNA dele. O game é o filho de dois pais completamente diferentes. Um é a ID Software, que é a desenvolvedora do Doom, né? Que a gente sabe que é tipo um dos melhores jogos de tiro da atualidade. Violento, rápido, grotesco. E o outro é a Avalanche Studios, que é responsável pela franquia Just Cause e também por Mad Max, que é um jogo maravilhoso, é bem underrated. Cara, Mad Max é um dos melhores games de mundo aberto que a gente tem. Eu vou falar muito de Mad Max nesse vídeo, porque, cara, é basicamente Mad Max on Drugs. É Mad Max na cocaína, na maconha, porque ele é rápido, ele é brutal, ele é colorido, ele tem muito espaço pra você fazer o que você quiser. Então, ele é realmente o melhor dos dois mundos. É o melhor da ID, que traz uma gameplay em primeira pessoa incrível. E é o melhor do mundo aberto da Avalanche, que tem um mapa gigantesco, diversos meios de você se locomover, diversas opções de poder fazer as coisas. Então, a proposta e essas impressões iniciais que a gente tem do game é justamente o DNA. É o que ele propõe e é o que ele tá entregando. É um game rápido, colorido, divertido, violento, brutal e com muita opção. E, cara, isso daqui eu posso dizer que, pelo menos na impressão inicial e ao longo da gameplay, a gente sente isso deliciosamente. Sim, você falou, né, que ele é da desenvolvedora também de Doom, e a gente percebe muita semelhança na questão de gameplay de tiro entre os dois jogos, né? Então eu queria saber um pouco mais sobre a gameplay do tiro do game. Tem bastante variedade de armas, como é que funciona, como é que é a movimentação do personagem, tá fluida, como é que é? Então, cara, é bizarro porque é tão idêntico a Doom em tantos aspectos que parece que eu tô jogando um mod Doom às vezes, sério. O movimento da câmera, a velocidade de movimento do personagem às vezes, algumas habilidades. Você realmente sente que você tá jogando Doom num open world. Parece um Doom de mundo aberto. É tipo um Doom no mundo do Mad Max, cara, porque a gameplay, o sentimento da arma é muito idêntico. Você tem diversas opções, você pode utilizar desde pistola, 12, tem lança-foguete, já vi que tem lança-foguete que dá pra utilizar. Tem outras armas de gravidade, tem algumas armas bem loucas que dá pra desbloquear ao longo da campanha, mas, em geral, não é um jogo focado em ter muita opção de armas. São poucas armas diferentes, mas não é um leque de armas tipo, dois, três, quatro, cinco rifles de assalto. Não, é um rifle de assalto, e aí você tem um outro rifle que é outra coisa diferente. Entendi. E aí, pra variar isso, você também tem diversos gadgets, né? Você tem diversos itens. Por exemplo, você tem o boomerang, né? O boomerang do Rage é um boomerang que você arremessa. Ele pode bater até em diversos alvos e, tipo, ele corta membros, ele mata, corta na cabeça, às vezes se der um ataque crítico. Então o jogo é bem sangrento, né, Léo? Sim, totalmente. É bem filho do Doom mesmo, cara. Você vê desmembramento, você vê cabeça explodindo. Cara, você dá um socão no cara, você vê a cabeça dele saindo pra fora. É muito violento, é muito satisfatório. Cara, você tem granada, você tem drones que também dá pra liberar, você pode colocar armas nos seus veículos, depois eu vou falar um pouco dos veículos, mas em questão de gameplay de tiro, cara, é Doom,
A questão de gameplay de tiro é literalmente o Doom, com gadgets mais loucos, gadgets malucos, armas de gravidade e uma movimentação bem, bem rápida e violenta. Dá pra fazer kills e combos incríveis. O jogo, inclusive, te convida a fazer combos, ele deixa um marcador na tela de combo que você tá fazendo, e ele vai aumentando e aí vai ficando mais brutal e mais rápido. Então, cara, o jogo te convida a ser criativo, brutal e rápido. Então, nessa proposta, é muito divertido jogar Rage 2, cara. Legal, essa parada de combo me lembra hack and slash, né? Sim. Legal. Você falou um pouco de carros, então já vamos puxar então os carros, já que tu deu pitaco aí, né? Como é que tá? Como é que é a exploração? Como é que é dirigir um carro em Rage 2? É bom? É estranho? Como é que é? Cara, eu citei Mad Max e, cara, Rage 2 é Mad Max em primeira pessoa, porque quando você sai do tutorial e você começa a explorar o mundo, você vê que, cara, é a mesma gameplay. Você tem o seu carro, a sua proposta é você pegar um carro e modificar ele da maneira que você quiser, deixar ele, sabe, do seu jeitinho. O carro também, pelo que eu vi, tem gancho, que nem tinha no Mad Max. Dá pra você colocar armas, dá pra colocar melhorias. Então ele tem uma proposta muito idêntica do Mad Max, de você pegar o seu carro, deixar ele com a sua cara e explorar o mundo da maneira que você quiser. Dá pra ver que tem missões de comboio, que você vai lá e intercepta um comboio, explode a carga, rouba a carga. Bem Mad Max também, isso é muito legal. Tô ansioso pra explorar essas missões. Ainda não fiz nenhuma delas, mas tô muito curioso. Eles são rápidos, mas são simples, cara. E cara, eu não consigo enfatizar, mas é muito parecido com o Mad Max o controle do carro, sabe? É a maneira que ele derrapa, a maneira que ele bate, a maneira que ele quebra outros objetos, ele é bem semelhante. Então, se você jogou Mad Max, você vai se sentir muito em casa. Tem nitros também nesse jogo, então ele é bem rápido também, ele é bem insano na questão de velocidade e brutalidade. E também tem uma árvore de habilidades própria, que nem tem árvore de habilidades de tiro, também tem árvore de habilidades pro veículo, então dá pra ver uma customização, sem falar que você pode pegar outros veículos espalhados pelo mundo e salvar na sua garagem pra poder utilizar. Então, essa questão de gameplay de veículos é muito gostosa, muito gostoso dirigir um carro e explorar o mapa, mas ele é muito idêntico a Mad Max. Você vai, pega o seu carro, vai até um posto inimigo, toma o posto, explora e depois vai pro próximo posto, pra próxima missão. Então, entendi. Ele é bem similar nesses aspectos. Cara, e a exploração? Assim, a gente sabe que o jogo tem as missões principais, provavelmente tem as secundárias, mas assim, o jogo ele é mundo aberto, então ele não deve ser linear, as missões, você pode ter uma exploração. O que acontece nesse meio tempo que você tá indo de uma missão pra outra? Tem muita coisa acontecendo? O universo é vivo ou ele é vaziozão? Como é que funciona? Cara, o universo é bem vivo na real. Você tá andando e você vê, tipo, comboios passando de um lado pro outro. Você vê corridas acontecendo entre carros. Você vê tiroteios entre facções. Você vê facções chegando em algum lugar e instalando torres, às vezes, e você vai lá e já aproveita e destrói a torre que eles acabaram de instalar. Então dá pra ver que o mundo tá vivo, o mundo tem diversos aspectos, ele não parece que tá ali só porque você tá ali. E você consegue interagir isso de uma maneira legal. A exploração é, como eu falei, é exatamente Mad Max. Você pega o seu carro, vai até um outpost, completa o outpost. E é tão idêntico a Mad Max que você literalmente chega, não dá pra ser stealth, então você chega, mete o louco, mata todo mundo em 1-2 minutos, o máximo que dá, e mais rápido possível, e depois você mata todo mundo, você fica naquele sentimento, tá, o que eu faço agora? Agora você começa a explorar. Então você procura as caixas, né, que você tem caixa de tipo de munição, caixa de peça, procura a caixa de habilidades que pode ter também no outpost. Depois que você zera o outpost, ele fica lá marcadinho bonitinho, você segue pro próximo outpost, pra próxima missão, e dá pra ver que o jogo te encoraja a explorar. Porque ele te mostra, ó, você tem tais coisas nesse local, são tantas quantias, você já pegou isso ou aquilo. Então, dá um sentimento, tipo, cara, já estou aqui no outpost. Ah, vou ficar passando um tempinho aqui procurando os baús escondidos, sabe? É o que eu falei, tão escondidos, cara. Você tem que, sabe, às vezes fazer um puzzle, às vezes tem que fazer uma plataforma pra chegar num baú que tá ali em cima. Então, é interessante a maneira que eles trabalham a exploração. O jogo te convida a explorar, ele te recompensa quando você explora. Exploração te dá habilidades novas, te dá novas armas, te dá novos carros. Então, é interessante você explorar. E é muito DNA mesmo do Just Cause. Tem questão de progressão, cara. Porque você vê que você vai progredindo em três personagens diferentes. Você tem três
personagens no jogo que vão te disponibilizar habilidades. E um é focado, por exemplo, em veículos, o outro é focado em tiroteio, o outro é focado em exploração. E aí você vai fazendo missões, né, de exploração para cada uma dessas três facções, digamos assim. E você vai liberando habilidades específicas de cada uma delas. Então é bem interessante a maneira que você pode explorar. Ah, eu quero focar em tiroteio, então vou fazer missões e explorações relativas àquele cara. Ah, eu quero fazer do carro, vou fazer da outra. Então é interessante que você pode explorar da sua maneira. Isso é bem, bem legal mesmo. Tá, e a progressão, já que tu tá falando um pouco aí, ela tem a progressão, tu já tinha falado que tem a progressão toda de carros. Também tem a progressão do personagem. Ela é bem complexa, é grande, tem muita coisa pra evoluir? Meu, tipo, tem muita coisa mesmo. É, os carros têm árvore de habilidade própria, você pode customizar ele e tem, tipo, uma caralhada de carro. Você tem projetos que vão te permitir ter melhorias passivas e algumas habilidades ativas. Você tem melhorias para armas, cada uma das armas do jogo pode ser melhorada. E tem, tipo, opções, por exemplo, ah, você pode ter uma recarga rápida ou ter mais balas no pente. Então você tem builds para as armas. Fora isso, o seu personagem também tem habilidades únicas, como, por exemplo, um salto maior, utilizar um drone. E ainda você tem um inventário, né? Então, por exemplo, às vezes você quer utilizar um C4, às vezes você quer utilizar uma granada, às vezes você quer... Então, tipo, as opções do jogo são enormes, tem muita coisa. E também, pelo que eu vi, também tem um sistema de crafting devido à quantidade de loot que você pode pegar. Tem muitas coisas tipo lixo, bateria, outras coisas. Então, eu ainda não cheguei na parte de looting, mas eu vou chutar que dá pra você craftar diversos itens... com as coisas que você vai pegando pelo mapa. Então isso abre um leque de opções e oportunidades gigantesco, cara. Dá pra perder muito, muito tempo upando o seu personagem, fazendo a build certa e a build que mais se assemelha ao seu gosto. Se você é um cara que quer usar só habilidades, se você é um cara que só quer meter o louco com armas, se você quer ser um cara que foca em veículos, dá pra você focar naquilo que você quer. E isso é muito, muito legal. Essa opção e essa diversidade do Just Cause e do Mad Max tá presente aqui com força total. Legal. E a história do jogo? As cutscenes, como é que foi feita a cinemática? São bonitas? Como é que a história é contada? Um pouco do enredo, de onde se passa, o que acontece. E também o desenrolar, né? Tipo, é chato, é lento, é rápido? Como é que funciona? Olha, o enredo não se leva muito a sério, ele tenta te passar um sentimento de que tá rolando uma coisa pesada, mas a real é que o tom do jogo é muito, sabe, bem-humorado. Então você acaba não sentindo um sentimento pesado, mas você sabe que você tá fazendo coisas pesadas. Por quê? Você vive num mundo pós-apocalíptico, Rage 2 segue exatamente os eventos do 1, então caiu um meteoro na Terra, a Terra tá nesse mundo pós-apocalíptico que a gente tá, e aí você tem uma organização, né, inimiga que quer dominar o mundo. E aí no Rage 1, você consegue meio que vencer esses inimigos, só que agora eles voltam com força total no 2. Então você tem que se aliar, você tem que, como eu falei, entrar em contato com essas três facções, ganhar confiança e progressão com elas para você ir atrás desse seu inimigo. E aí é interessante você ver que você tem diversos personagens do Rage 1 voltando agora no 2. E agora eles estão, quando já passaram 30 anos, você vê eles velhos, com mais experiência, com um humor e uma personalidade um pouco diferente. Então é interessante você ver como a história de Rage 2 tem uma ligação muito profunda com a história de Rage 1. Tanto sendo uma continuação, quanto trazendo coisas novas, novos personagens, novos sentimentos, por ser uma coisa muito mais engraçada, divertida e mais foda-se do que o primeiro jogo. E também pelo fato de ser aberto, cara. Você pode fazer a missão na ordem que você quiser, você pode focar em qual facção você quiser. Então eu gostei muito desse aspecto, de ser muito mais livre e muito mais divertido que o primeiro aparentava ser. Legal. Então é bem livre o jogo, mas deve ter problemas. Todo jogo tem algum probleminha aí. Sim. Você teve algum jogando já essas 4 horas aí que você jogou? Ah, cara, foi meio um porre, tá? Porque, tipo, jogo da Bethesda, né? Todo mundo adora zoar que o jogo da Bethesda tá lotado de bug. E, cara, fez jus aqui ao meme. Porque, tipo, no tutorial, o meu áudio bugou. Tipo, as armas você atirava não fazia som. Os NPCs falavam, dava pra ver a boca deles se mexendo, a legenda aparecendo, mas o áudio deles não saía. E, cara... Ficava um barulho infernal de sirene sem parar, alta pra caralho, a música não parava. Então, tipo, você não conseguia aproveitar a história direito, dava uma sensação meio cringe, sabe? Eu tive que reiniciar o jogo, aí ele consertou. Aí passou 30 minutos depois, eu tô no mundo aberto,
E aí ele buga de novo. Só que ele buga quando você tá no modo fúria, que você tá, tipo, super forte e rápido. E aí ele bugou, eu saí do modo fúria e ele ficou com o som alto do modo fúria sem parar o tempo todo, mesmo andando normalmente. Então ficava, tipo, um barulho infernal o tempo todo e, tipo, sabe? Não sei porquê. E aí, de novo, tive que reiniciar. Então, o jogo tem bugs. Claro que é o day one, né? O primeiro dia, a gente ainda não atualizou. Então, é de se esperar que vão ser consertados. Mas os bugs estão presentes e estão chatos. Eu espero que isso seja arrumado nos próximos dias. Mas, tirando esses bugs de áudio, eu não tive muitos bugs visuais não, cara. O jogo... Teve um crash também. O jogo, é, eu sofri um crash, não nego mesmo, realmente, até falei pra você, eu sofri também um crash. Mas tirando essa questão do crash do áudio, o jogo tá até que rodando liso, cara. Ele roda liso, ele não dá queda de frame, não dá gargalada. Bug visual, assim. Bugs visuais, sabe, pouquíssimos. Renderização também tá bonita. Em geral, o Rage 2 é um jogo muito bonito, bem colorido. E eu acho tá que ele vai rodar... Tá bem otimizado no PC também? Tu que tá jogando no PC? Tá bem otimizado no PC, cara. Consegui colocar em... Eu testei alguns níveis de texturas e de qualidade gráfica e tá rodando lindamente no high, então a galera cara. Que tem um PCzinho mais batatinha, talvez consiga rodar aí no low aí. Sim, acho que consegue rodar no low. Então é muito bom ver que eles otimizaram. Só precisa consertar os bugs que realmente atrapalham bastante o modo campanha, que nem atrapalhou o meu, que eu não conseguia nem ouvir os personagens, né, cara? Legal. Galera, então essa aqui foi as primeiras impressões do Lion, que já jogou o game por 4 horas. Lembrando que quando ele zerar o game nos próximos dias, teremos o veredito aqui de Rage 2, que é a nossa análise completa, detalhada e, claro, mostrando todos os pontos positivos e negativos de Rage 2 pra você botar na balança e decidir se vale a pena comprar ou não. Beleza? Lion, é isso? É isso então, cara. Fiquem de olho e não se esqueçam de se inscrever, clicar no sininho de notificações, assim você não perde os nossos próximos uploads e ficar de olho pro nosso quadro O Veredito, que a gente vai trazer mais conteúdo de Rage 2 aqui no canal, beleza? Enfim, pessoal, quero saber a opinião de vocês. Você já tem Rage 2? Você tá jogando Rage 2? O que você tá achando de Rage 2? Deixa a sua opinião nos comentários e bora debater. Aqui quem falou com vocês foi o Lion White. Muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais.